Olá pessoal, eu sou Alessandro Ramos, estamos a bordo do Embraer 195E2 da Azul Linhas Aéreas. Dentro de instantes estaremos decolando aqui do aeroporto Glauber Rocha em Vitória da Conquista, com destino ao aeroporto em Belo Horizonte, Confins. Essa foi a decolagem do Embraer 195E2 da Azul Linhas Aéreas. Voo saindo de Vitória da Conquista com destino a Belo Horizonte, aeroporto de Confins. Deixe seu like, inscreva-se no nosso canal. YouTube é Alessandro Ramos. Valeu, Deus abençoe a todos.